Stop. Stop.
one woman man's what I wanna be. Stay by her. Just hyping up the vibe.
como é o cara que tava falando, sobrinho? Não era esse? Tava falando do sobrinho dele, não sei o quê. Qual que é o nome dele? Esse aí que eu falei agora é Pedro também? Ai, meu sobrinho isso, meu sobrinho aquilo. Então tem dois Pedros. Aí um dia, a última vez que a gente viu o Pedro, ele falou mal do filho. Foi. Ele estava me contando, então eu me perdoando com a filha. O Pedro falou mal do filho, mas não sabia. Deu merda. Deu merda, capitão. Então tem dois Pedros. Eu falei de um, você falou que não era? Eu não conheço o Pedro, você tá falando que falava com o filho. Não, é o que você falou que falava com o filho. Me parece um Pedro só, é É o mesmo Pedro do meu apartamento. Então, porra. Ah, é o mesmo Pedro da história do apartamento, é o mesmo Pedro. Ai! O mesmo Pedro que falava do filho é o mesmo Pedro desse apartamento aí que você contou. Ai, então tá bom.